Fluminense ganha, tem falta, falta na entrada da grande área. Falta perigosa. Falta e cartão amarelo. Vem pra bola Conca, faz a rolada pro Fred, bateu forte pro gol! Gol! É do Fluminense! Fred! Fred soltando uma bomba da entrada da grande área. Ele vem para a torcida. Fred comemora o seu gol. Fred, 1 para o Fluminense, 0 para o Confiança, comemorando com os reservas o capitão Fred. Finalmente sai o gol do Fluminense. Fred soltando a bomba. Paulo César Vasconcelos. Primeiro uma jogada ensaiada. Você percebe o toque do Conca para o Fred bater. E a batida é muito perfeita. A bola faz uma curva. Ela foge do alcance do Pantera, que já no intervalo dissera Janaína Xavier. Uma hora a casa vai cair. 43 minutos. Tem cruzamento. Olha a cabeçada do Fred. Gol! É do Fluminense! Fred de novo, o artilheiro faz o segundo dele, na sua comemoração característica, joga o coração para a torcida do Fluminense, Fred de novo, 2 para o Fluminense, 0 para o Confiança, Paulo César Vasconcelos, cruzamento do Mariano, Fred livre na entrada da pequena área. O zagueiro que iria marcá-lo era o Clebão, número 3, antes, no lance que originou o córner, o Clebão ficou desabado no gramado ali, extenuado. Ele não conseguiu acompanhar o Fred. O Fred está inteiro, o Clebão não. Vejam aí, ó. O Clebão fica só olhando e pensando assim, ai meu Deus do céu, ele já subiu. Pantera também não é mágico.